Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Hoje aqui em outra região, viemos aqui mostrar aqui uma farinha. Mas infelizmente já chegamos, já estava acabando, né? Já acabou praticamente. Mas viemos mostrar. Seu Manel trouxe aqui na casa de Dona Maria. O lugar aqui que faz mexe com farinha da forma antiga ainda. Ó, pra você ver que lugar maravilhoso. Ali tá a prensa, né? Da forma antiga ainda, né? Que é rodando. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha lá, ó. A prensa da moda antiga. Dona Maria, boa tarde, Dona Maria. Boa tarde. Tudo bom? Tudo bom. E a senhora aí fazendo uma farinhazinha? Fazendo uma farinhazinha. Pra oh, aqui é da forma antiga, viu, pessoal? É. Dona Maria, quanto tempo a senhora mexe com esse tipo aí, Dona Maria? Muitos anos. Muitos anos que mexe com farinha, né? É, acho que já tem uns 10 anos ou mais. Uns 10 anos ou mais que mexe com farinha, né? A senhora aprendeu isso com quem, Dona Maria? Com o povo mais velho. O povo mais velho, né? É, com papai, mamãe, os irmãos. Mas isso é pra carne do povo. Ô, Dona Maria, explica pro pessoal aí. Fala que isso aqui é daquela forma de pedra ainda. Não é maquinário, não, né? É, farinha boa, de pedra. Forno de pedra, pessoal, ó. Mas é porque você deixou embolar. Olha pra tu ver aí. Como é que é, seu Manel? Fala aí. Deixou embolar, moça, a massa aí. Não ó. Deixa queimar a farinha não, dona Cila. Nossa, engrossou muito. Ah, ô, dona Cila. Pegou no rodo, mas não. Mas agora fazer com agora farinha. Dali é miolo, ó. Dali é miolo no forno. Olha lá, ó. Agora fazer com as farinhas. Hein, dona Maria? Aí quer dizer que tem que ficar mexendo assim direto? É. Pra não queimar, né? Não queimar. Passa, depois toca, depois cessa, depois toca. Dona Maria, sempre eu faço essa pergunta pro pessoal aí. Qual é a região que a senhora mora aqui, dona Maria? Barreiro, Pão de Manga. Barreiro. Pão de Manga. Pão de Manga. A idade da senhora? A idade? 76 anos. Nome completo, Maria? Maria da Silva Faria. Pois é, pessoal. Você está conhecendo a história de Dona Maria. Lugar aqui espetacular para você ver aí, ó. Aqui da forma antiga ainda. Pensa um trem bonito. Quer de se ver. Ó, para tu ver aqui, ó. Esse aqui é a prensa. O pessoal coloca ali os formatos, né, com as caixotes. E aí vem, coloca os sacos prontos, né? E vem apertando com os porretes ali. Até chegar ao ponto de escorrer a água, né, Dona Maria? É isso mesmo ou estou errado? É, tá certo. Pronto. Aí, pessoal, se você aí estiver assistindo esse vídeo agora aí, ó. Comenta aí, ó, pra você ver aí, ó. Ó os paredão aí, ó, o maquinário aqui das antigas, ó. Gostei, Dona Maria, de ver isso aqui, viu? Eu adoro. Tem gente que tava comprando forno de elétrico. Eu não quero forno elétrico. O forno elétrico. Sim, eu quero forno de pedra, que é o forno natural de fazer a farinha boa, gostosa pra gente comer. Forno de ela é essa da farinha crua. Não dá farinha pra essa, né? Não, eu não gosto. É. Eu tive uns dias filmando ali, a casa de farinha lá no tanquinho de Aroeira. Lá é elétrico. Tem um rapaz lá, eu me esqueci o nome dele aqui agora, ele falou, ele só falou aí agora, acabou de falar. Que o forno de pedra, as farinhas dá mais apurada. É, e é gostosa. A farinha é torradinha, porque você passa ela, depois você torra ela. E no elétrico não, já tô de uma vezada já. Já faz pronta. Hoje aqui a senhora mexe só com farinha ou só faz algum tipo de outra coisa? Não, eu não mexo. Eu vou ir rapadura, mas não vou mais. Polvilho, rapadura, tapioca. Nem cachaça, agora só a tapioca e a farinha. Só. A tapioca, a senhora tem algum pouquinho para mostrar para nós? Ou polvilho? Assim seca? Hã? Tem aquela lá. Bora mostrar lá o pessoal lá? É, tem essa aqui. Olha, pessoal, ó. Aqui é da moda antiga. Pensa numa benção de Deus, né, Dona Maria? É, a benção de Deus. Hoje... Eu gosto de fazer farinha. Às vezes, quando chega perto de fazer a farinha, os vizinhos dão a mandioca pra fazer a farinha. Sim. Eu não planto não, porque a terra minha aqui acabou de plantar mandioca. Uhum. Aí só tem e não tem. Aí agora nós os vizinhos aí faz, planta, me dá pra fazer, aí eu faço de meia uma vez. Ah, e no caso a senhora pega a mandioca pra fazer na meia? Na meia, é. Isso, isso aí não é muito cansativo não, Dona Maria? Não, meu filho, olha. Olha aí, pessoal, esse aqui é o que, Dona Maria? Esse aqui é o que? É o polvilho, né? Olha, pessoal. Tá secando no sol. Olha o polvilho secando no sol aí, ó. Por isso que eu gosto, Dona Maria, da moda antiga ainda, né? Aqui é muito bom. Hoje o pessoal tá evoluindo, né, Dona Maria? Por que será, Dona Maria? Por que será o pessoal tá mudando a antiguidade? É cansativo, mas não é não. Vai ser tirar a tapioca. Hoje tem num lugar aí tem
depois que tirar a tapioca, diferente. Diferente, né? Aqui nós tiramos no pão, não, no saquinho espremendo. Coa no caburão, no outro dia coa no pão de novo. Pra ficar dessa forma aqui. É, dessa forma aí. Tá bem bom. Trabalhoso, mas vale a pena, né? Vale a pena. Um trabalho esforçado, que depois tem a benção, né? Uma reapurada, bom. Vambora ver onde seu Manel tá mais dando uma cílio, que é sumido, né, Tamaria? Ele tá embaixo. Vamos ver lá, né? Seu Manel tá fazendo o que, Tamaria? Pana, uma cabafinha, chama coité ali no pé. Ah, na região aqui é conhecido como coité. É. Pessoal, mais uma vez aí, explico pra vocês aí que a região que a gente faz filmagem, venta muito. Aô, seu Manel. Esse aqui chama coité aí, ó. Aí, coité. Coité é conhecido como cabacinha na nossa região. É. Pra tu ver aí, ó. Uhum. É, aí agora ela me deu a multa. Uhum. Aí eu plantei ali, ó. Aí demorou de dar, mas foi um deu. Mas deu umas cabacinhas até boas. Deu numa taçada de Deus. Só é que ele dá muito grande, ele nem segura muito, amadurecer, pra coisa. Aí vai caindo no chão. Caiu tudo. Pois é, vou filmar um pouquinho o quintal aqui da Maria. Pode filmar, bota aí a vontade. Não conheço. Meu irmão, ué, se bem que vai aí. Ela não rapa? Ela rapa, eu tô brincando, ela rapa também. Você arranca um carro, põe ela sozinha pra rapar. Então amanhã vai arrancar, depois de amanhã eu vou dar pra rapar sozinho, tia. É, você fala pra ela assim, seu tio, né? Mandou falar que você rapaz, o carro mandava sozinho. Eu faço, eu vou pra ela. Você dizer por quê? Fala porque você tá muito gordo. Eu falo, você tá muito gordo pra emagrecer. Pra emagrecer, tá muito gordo, emagrecer. Pois é, com esse calor é bom, é mal. Pois então, o senhor é irmão de Bial. Sou irmão de Bial. Eu tô aqui dormindo na Bial, mas Bial não fica sozinha. Oi, mora onde? Ô, seu Manel. Eu moro na Vardinha e aí tu. Pergunte ela, quantas pessoas rapam mandioca aqui hoje pra fazer aquela farinha? Quantas pessoas? Muitas pessoas? Nem é Bial, quantas pessoas, Bial? Meu lado de Bial. Quantas pessoas rapam ali? Meu lado de Bial. Ah, muita gente. Não, pode nem contar também. Muitas pessoas rapam mandioca hoje, né? Cadê da moda antiga ainda, mas eu acho bonito. Bonito. Os mais jovens hoje estão abandonando. Como é que é? Explica mais uma vez. Rapa e pega um pano, torna voltar, torna rapa do outro lado. Ele volta? É, sem querer. Com pano. Aqui assim, sabe? Rapa a mandioca. Rapa a mandioca, você assim, tá rapando a mandioca. Tá. Aí corta, aí agora volta e pega um pano, bota assim, agora torna rapar e torna tirar. No caso, rapa uma vez, descendo uma vez e subindo. É, uma vez. Ué, se não me engano, parece que na outra região ali eu só vi rapando de uma forma só. Aqui é diferente. Gostei de ver. Ó, uma hora eu venho aqui pra me cortar aquela velha seca dele lá, ó. Pelaranha. Serrar. É, a seca deixar tá só as verdes. Ele tá até descendo. Pensei, pessoal, numa prosa boa de se escutar essa aqui, ó. Os mais antigos conversando, muito bom. Você vê aí, ó. Muito bom. Como é que é o nome da senhora? Me esqueci de perguntar. Chama Virina, filha do finado. Irmã, finado senhor. Finado senhor, que era esposa mesmo. Chama Virina. Ah, tira retrato, mas nós estamos conversando. Não é retrato, não, é só conversando. Nós estamos conversando, contar a história antiga do povo. Não precisa ficar com vergonha, não. É, filha do finado Jorge. Filha do finado Jorge, mas finado de Olinda. Pois é, a mãe dela chama de Olinda e o pai de Olinda. Jorge. De Olinda e o pai Jorge. Jorge. Da região aqui mesmo? Da região. É, da Lagoa da Pedra. Né? Da Lagoa da Pedra. Lagoa da Pedra fica do outro lado da pista. Lagoa da Pedra. E mamãe e papai já falecidos já. Já. Faleceu quantos anos, só sabe? Não? Tá com muitos anos, né? Muitos anos, né? Meu marido, quando morreu, nem sei quantos anos. E a idade da senhora? Qual a idade? Quanta idade eu tenho? Pergunte. O pessoal gosta. Eu nem sei quantos anos eu tenho, fala a verdade. Não acredito. Mas chuta assim, é 80 e pouco. Daí pra mais. Pois é, 85. 85. Verdade? Sua mazeca de alma? Tem que ver. 85. Sua mazeca que não é no documento. Como 85? Põe 85. Vardinha já deve ter 100, não tem? É mazeca de alma. É mazeca. Seu Manel, essa história é boa, seu Manel. Eu vou chegar. Vardinha já tem 100, não tem? É Vardinha, não tiver mais? É, 10. Como é que é o negócio? Fala aí como é que é o negócio. A neta dela aqui, acho que deve ter um 100. Bisneta, já deve ter um 100. Ela mora mais ela. Ela é 100, né? É, eu brincando. Tiver umas 40 e pouco. É mais velha de perdão, ela. Mas que história. História muito bonita da senhora, viu? Quer dizer que a senhora, dessa forma hoje, que a senhora vive na roça hoje, eu te pergunto, a senhora quer morar na cidade? Eu não. É a pergunta que fica
pessoal sem calar. É. Ninguém quer morar na cidade, né? Se eu vou no Caetité, se eu pudesse, eu vinha de repente. Aqui, não, eu não gosto dela. Eu não gosto. A senhora hoje, não, se for morar na rua hoje, a senhora não quer morar na rua, não? Eu não quero, que se eu for lá, vou lá e vou de repente. A Felina fala assim, ó, a gente tá aqui na roça, tá tudo bem. Você tá aqui na sombra, numa boa, você chega e tem aquele calorão, você fica insuportável. Mas doido para poder vir embora, aquela zoada, tudo. Toque. Cê, não, vê a hora de você chegar em casa. Só tem um canto, Cira, que eu gostei, se você me morar. Não tem nenhum que é derrama. É em Boca Tem. Não tem toque em rua que nem a gente tem, não. Tem a feira. A feira tem muita coisa, mas toque não tem. Ô, Bia, cadê Maria com sede, Bia? Maria com sede? Maria Negros? Maria Negros tá lá, hoje mesmo tá lembrando de mandar a menina ligar. Nossa irmã Caetana, quando dá uma Maria. A senhora chegou a estudar com quantos anos, Maria? A senhora chegou a estudar a partir de quantos anos? Só até a quarta série, porque não era só moendo. Era só a quarta série? E naquela época o trabalho chamava, né, Maria? Eu mandava estudar à noite, mas à noite eu estou em engenho, todo cansado. Essa filha é Eu nem engenhava no engenho. Ela é boa, né? Era só 2 dias. No engenho, a senhora fala no engenho, no alambique? Não, rapadura. Rapadura. É, que faz um dia de segunda a sexta. Vixe, então é pesada, né, Maria? Outro dia que nós vimos, eu te mostro a casa do engenho, ainda tem a casa do engenho ainda. Tem a casa do engenho ainda? Tem, a casa do engenho. O estágio era de 9 ladas de garapa. Quando na seca dava 22 rapaduras, 23, botar recheio, não tinha que botar mais ali, daí dá só 20. Era assim. E o tarde de cobre, o bicho era bravo. Gente, da hora que botava fogo, a pessoa parava o braço, a hora que parava. Na hora que parava só. A hora parava. Sandra, mas benção. Ô, Dona Maria, outro dia nós vamos voltar. Tenho o prazer de conversar mais agora, um pouco com a senhora. Agora, se você vir, na semana nós vamos terminar a farinha essa semana agora. Essa semana agora nós vamos terminar a farinha porque tem onde combadeirar. Mas aí você pegar, mas as meninas não estão querendo. As rapadeiras já tá cansada já. Porque vem, né? Todo dia cedo elas vêm. Rapa essa mandioca. Tira o tapioca e vai embora de tá, suas casas cuidar. Ela já tá tão cansada. Tá cansada, né? A Rita, qual com o bar ali? Vamos parar por aí, agora não sei. É, a dele diz que é 3 tarefas, não dá 3 não. Pé de valdir ali, ó. Era uma de uma pra se fazer. Pois é, pessoal. Aqui mais uma vez, o Sandro Vaqueiro vai ficando por aqui. Outro dia, Dona Maria e Dona Avelina, né? Exato. Dona Avelina. Vou voltar aqui conversar melhor com vocês. Gostei muito de conversar com vocês. Parece que já tem 40, 50 ou mais anos que a gente já se conhece. Agradeço muito esse tempinho da senhora aí. E todos que estão aqui nessa casa. Em nome de Jesus, eu voltarei. E vocês, pode mandar um abraço aí para os seus parentes? Pode mandar. Eu tenho um prazer. Pode mandar um. Nós temos um prazer de receber vocês. Pode mandar um abraço aos seus parentes. Quiser mandar, pode mandar. Manda aí, seus parentes que estão em outro lugar aí aqui da roça. Vocês têm algum parente fora? Tem Marli. Pode mandar aí. Manda. Como é que eu falo? Lembrança? As lembranças para os seus filhos. Lembrança para Marli, para Davi, para Cici, para Maria Neide, para Evandro e os meninos. Todos. Para Dadá, mas a mulher e os meninos, para Mira. Muitos anos de vida. É. Pode mandar, porque o pessoal do Brasil, o mundo vai estar assistindo vocês. Pois é. Então é isso aí, Lúcia, pessoal. Lúcia, Marcide, Solange, que é Lúcia, Monte, São Paulo. É. Ó, pessoal, é assim, como eu peguei isso tudo despercebido, esqueceu o nome de alguém, não fique chateado, não. Logo, logo, Jussano Vaqueiro vai estar aqui fazendo um vídeo completinho pra vocês, tá bom? Então, fica todos com Deus. Tchau, obrigado.